gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos mais uma vez ao nosso canal. Aqui é Simone Garcia do Criando no Quintal. E neste vídeo venho mostrar para vocês uma penca de corações com casinhas. Bom, gente, eu comprei esses coraçõezinhos aqui lá no CIAGESP de Sorocaba, quando a gente foi lá para casa do meu filho em abril, né? E eu comprei já na intenção de fazer uma penca de corações. E eu vou fazer uma penca de corações toda colorida, né? Acho que com estêncil, talvez com uma decupagem. Ainda não decidi, mas acho que vou fazer com estêncil mesmo, tá? Mas eu vou fazer essa penca com esses coraçõezinhos todos coloridos, né? O coraçãozinho que eu tenho, gente, ó, é um coraçãozinho não tão grande, né? Mas também não é um coraçãozinho tão pequenininho, né? Acho que ele deve ter mais ou menos uns 6 centímetros, né? Mas enfim, você pode estar fazendo com coraçõezinhos menores, pode estar fazendo com coraçõezinhos maiores. Eu vou fazer aqui com 6 corações, vocês podem estar fazendo com mais quantidade de corações ou com menos, né? Vai da condição de cada um, vai do gosto de cada um também, tá? Os coraçõezinhos, gente, vocês podem estar comprando como eu comprei esses aqui, mas vocês também podem estar cortando os próprios coraçõezinhos, tá? Dá pra cortar, eu tenho um vídeo aqui na internet já de uma penca de corações que eu fiz, e lá na realidade eu pego o molde da internet e risco numa madeira de pallet e eu faço os meus coraçõezinhos, né? Então vocês podem estar fazendo daquele jeito também. Eu vou deixar o link aqui para vocês, tá? Na descrição do vídeo e aqui em cima, se vocês quiserem estar assistindo esse outro vídeo de pencas de corações com madeiras de pallet, tá? Vocês podem estar assistindo depois. Assiste esse vídeo aqui, tá bom, gente? Depois vocês assistem o outro vídeo de penca de corações. Esse daqui eu vou fazer bem diferente daquele lá. Bom, vamos lá, né? Espero que vocês gostem de mais essa penca de coração aqui que eu vou fazer pra vocês, tá bom? Bom, gente, eu escolhi essas cores aqui pra pintar os meus corações, ó. O vermelho vivo, o amarelo ouro, o palha, o azul celeste, o verde oliva e esse aqui que é um tom grafite, ó. Tá? Vou pintar um de cada cor aqui, tá bom? Mas vocês podem escolher a cor que vocês quiserem, a cor que vocês tiverem, não tem problema, tá bom? O importante é a gente fazer essa penca de corações bem colorida. Eu quero fazer ela bem colorida, vamos ver no que dá. Se fica legal, se não fica legal, né? Se não ficar legal, depois eu compro mais alguns coraçõezinhos ou eu corto mais alguns coraçõezinhos e faço um com umas cores mais neutras, mais sóbrias, tá? Mas no momento eu quero fazer uma penca de corações bem alegre. Vamos ver o que dá, tá bom? Olha, gente, para pintar não tem segredo, tá? Vocês podem estar pintando aqui com um pincel como eu, como vocês podem também estar pintando com um rolinho. Tá bom? Eu tô iniciando aqui a pintura dos meus corações aqui pelo vermelho, tá? Vocês podem começar pela cor que vocês quiserem, tiverem, né? Eu vou pintar aqui todos eles, um de cada cor aqui, com as cores que eu acabei de mostrar pra vocês. E assim que tiver tudo pintadinho, né, dos dois lados, eu volto mostrando pra vocês como ficou, tá bom? Bom, gente, depois de pintado, ficaram assim, ó, os nossos coraçõezinhos, ó. Verde, oliva, o azul, o amarelinho. Esse aqui. Ixi, deu uma grudadinha aqui, ó. Se acontecer isso, gente, não tem problema, tá? Ó, não tem problema, que depois a gente vai dar uma lixadinha, né, ó. Aqui o grafite, o palha e o vermelho, né? Aí agora, gente, a gente vai dar uma lixada. E eu vou estar utilizando, ó, essa lixa 150 aqui, ó, tá? Vou até começar por esse daqui, ó. Música.
Ah, gente, lembrando que eu passei 2 demãos de cada lado de tinta, tá? Pra ficar bem coloridinho, bem pintadinho. Aí, a lixada, ó, é mais aqui, ó, nos cantos, ó. Pra dar uma desgastada aqui nas nossas madeirinhas. Olha aqui, ó, tá vendo, ó? É isso aqui que eu quero, tá? Se não quiser lixar pra dar essa desgastada, não precisa, tá? Vai de gosto, mas eu quero fazer assim, tá bom? E é isso, né? Eu vou fazer isso em todos os corações, tá? E depois eu mostro pra vocês como ficou e o próximo passo. Bom, gente, ficaram assim os coraçãozinhos, ó. Depois de lixado, olha. Eu lixei bem aqui, né? Pra aparecer bem aqui, né? Essas partezinhas aqui, ó. Ó. Bom, eu escolhi essas cores, né? Vocês podem estar escolhendo as cores que vocês quiserem, tá bom? Vai de gosto. Escolhi aleatoriamente, não tem um significado pra mim, tá? Só escolhi essas cores aqui. E agora, gente, a gente pode estar simplesmente aqui só envernizando, né? Esses coraçõezinhos e tá passando uma linha de sisal, um cordão qualquer que vocês tenham aí, né? É, um fio de rami também, sei lá, um barbante, fio de lã. Vocês podem estar utilizando qualquer fio aqui para estar fazendo essa junção aqui dos coraçõezinhos, né? Dessa penca. Mas eu resolvi que eu quero fazer um algo mais. E aí, eu resolvi pintar algumas coisinhas aqui nesses coraçõezinhos. Apesar, né, deles serem bem pequenininhos, ó. Dá pra gente tá desenhando alguma coisa aqui, sim, né? Dá pra fazer extenso, né? Mas eu vou fazer também, né, alguma penca, alguma coisa com extenso. Mas nesse momento aqui, eu vou tá pintando. Vou tá desenhando aqui e vou tá pintando, tá bom? E vocês vão acompanhando aqui como é que vai ficando essa penca de coração de madeira aqui, ó. Vamos lá, vou começar a desenhar. Vocês podem estar, né, pintando direto aqui, se vocês tiverem habilidade, ou podem estar desenhando assim como eu, tá bom? Vai do gosto e da vontade de cada um. É mais pra gente ter uma noção aqui, do que cabe aqui nos nossos coraçõezinhos, tá bom? E aí, gente, eu vou tá fazendo dos dois lados, tá bom? Não vou tá deixando só de um lado só. Eu gosto de tá desenhando e pintando dos dois lados de pecinhas assim, tá bom? E vou fazer a mesma coisa que eu fiz aqui, mais ou menos, eu vou fazer aqui também. Ó, pra vocês verem bem, são florzinhas desenhadas bem... bem mal desenhada mesmo, né? Depois na pintura que eu vou acertar e vou deixar elas bem bonitinhas, tá bom? Mas pra vocês verem que a gente não precisa se preocupar, não. Olha, gente, que gracinho, ó. Depois eu desenho os detalhezinhos aqui, conforme eu for pintando. Esse aqui eu fiz uma casinha. Que gracinha, né?
Olha, gente, ficaram assim os desenhinhos aqui dos corações, ó. Bem aleatório mesmo, né? O que tem na frente tem atrás dos coraçõezinhos, né? Eu fiz o mesmo desenho na frente e atrás, que eu gosto, né, de fazer frente e verso nas minhas peças. É, fiz dois coraçõezinhos assim, ó, com florzinhas, né? E três coraçõezinhos eu desenhei casinhas. Essas partezinhas assim, né, que ficar de caneta, depois eu apago, né? Aí, nenhum deles, gente, eu escrevi home, era para escrever home, sweet home. Mas escrevi errado aqui, mas é home, sweet home. Aí, na hora de pintar, daí eu corrijo, né? Bom, gente, aí as cores da casinha eu vou escolhendo aqui conforme eu for pintando, tá? E depois na descrição do vídeo eu marco direitinho todas as cores aqui que eu usei. Mas vocês podem estar usando aí as cores que vocês tiverem, tá? Não tem problema não. Eu vou usar as cores que eu tenho aqui. Se vocês quiserem, pode fazer com as mesmas cores, né? É, senão, vocês podem estar utilizando as cores que vocês tiverem aí, tá bom? Então, vamos lá. Bom, aqui, ó. Tá utilizando aqui, ó. O concreto nesta casinha aqui. Bom, gente, aqui tá a primeira casinha, né, que eu pintei aqui no nosso coração. Essa casinha aqui eu pintei com a cor concreto. Ainda tá rusticão, não tem divisória, não tem nada, né? Mas eu vou deixar ela cheia de detalhes, eu vou deixar bem bonitinho cada um dos nossos corações. Thank you.
gente. Ficaram assim, ó. Os coraçõezinhos depois de pintados, olha. Eu passei aqui um contorno, né? Nas portas e nas janelinhas, né? E vou mostrar pra vocês como que eu fiz esses contorninhos, ó. Nas portas e nas janelinhas, aqui na flor também, né? Passei o contorninho. E vou mostrar pra vocês nessa daqui, como eu fiz, né? Esse contorno na flor, ó. Essa partezinha tá aqui. Pode deixar assim também, gente. Vai de gosto de cada um, mas eu quis dar um detalhinho a mais, aí eu passei um contorno. Tanto nas flores, como aqui na casinha, ó. E aí, vou mostrar como eu fiz o contorninho aqui na casinha. Nesta casinha aqui, né? Que aí fiz igual em todas as casinhas. E nessa florzinha aqui, tá? E aí, gente, eu utilizei essa caneta aqui, ó. Unipin Fineline, ó. É um pouquinho carinha, tá? Essa daqui, se eu não me engano, eu acho que eu paguei 14 e pouquinho. Ela é 06, né? Ponta 06. Tem várias números de pontas, né? Mais grossas e mais fininhas, ó. Tá vendo aqui, ó? E eu gosto de utilizar pra me fazer esse contorninho assim nas minhas pinturas, tá bom? É, no centro da cidade, se eu não me engano, acho que tava 11 e pouquinho. Mas aqui no meu bairro, né? Eu já paguei 14 reais. Na internet também tem pra comprar, tá bom? Eu gosto de usar, gente. Quem tem facilidade em estar usando aqueles pincéiszinhos bem fininhos pra estar fazendo contorninho, pode fazer também, tá? Mas eu gosto de fazer com essa caneta aqui, eu acho que fica legal, vai a critério de cada um, tá bom? E eu vou ensinar como é que eu faço, entendeu? Mas como eu falei pra vocês, não precisa, se vocês não quiserem, tá fazendo esse contorninho, tá? Mas eu acho que dá um detalhe a mais, fica mais delicado, tá bom? Aqui também vocês podem tá fazendo com o pincelzinho, só fazendo as gotinhas aqui na janelinha, né? Pra dar uma dimensão, pra dar o efeito da janelinha mesmo, né? Dá só os pontinhos aqui com um palito de dente, a tinta preta, mas eu quis fazer com a caneta, eu vou mostrar pra vocês como que eu fiz, tá bom? Vamos lá, vamos na casinha e depois na florzinha, tá bom? Aqui, ó. E é só isso aqui, gente, ó. Ó. Só isso aqui. Aqui na portinha, ó. Ó. Deixa aqui mais pertinho. Só fazer o contorninho. Não precisa ser perfeitinho, tá, gente? Porque a arte... E cada um tem seu jeitinho de fazer. A arte é isso aí. Também ó, uns fiozinhos, como se fosse fumacinha. Aí aqui, ó, vou fazer um esfumaçadinho, ó, como se fosse um caminhozinho, tá vendo? E, ó, gente, é só isso, ó. Olha que gracinho que ficou com o contorninho, né? Aí agora, ó, vai o contorninho aqui na florzinha. Aí aqui, ó, eu faço assim... E depois eu venho, ó, só fazendo as pétalas, ó. As folhinhas a mesma coisa, ó.
Olha, gente, que graça que ficou. Aí, aqui, ó, fazer esses risquinhos aqui, ó, tá? Aí, os risquinhos a gente faz aleatório, tá bom? Olha que legal que ficou, né? Agora, gente, eu vou dar uns pinguinhos aqui, né? Esses pinguinhos aqui. Aqui eu utilizei a cor da flor, ó, pra fazer os pinguinhos. E aqui também, vou usar o branquinho pra fazer esses pinguinhos aqui. Olha, gente, só um detalhezinho, ó. Tá vendo? Ó, aqui e aqui, ó. E aí, eu utilizei o branco. E aqui na casinha, também vou utilizar o branco pra tá fazendo essas nuvenzinhas aqui, ó, tá bom? Eu vou dar só uma sujadinha no pincel, ó. Tirar essa aqui. Só uma sujadinha no pincel, ó. E aí, eu venho aqui fazendo as nuvenzinhas, ó. Só isso aqui, ó. Aqui, ó. E aqui. Também, ó, eu fiz aqui, tá vendo, ó, umas florezinhas amarelas. Nessa daqui, ó, fiz aqui, ó, umas florezinhas aqui, ó, vermelhas e amarelas, né? E é só uma sujadinha. No caso, como esse coraçãozinho aqui é vermelho, as florzinhas vermelhas não iam aparecer. Então, eu fiz de amarelo. Só uma sujadinha também aqui no pincel, ó. Aí, você vem, ó. Ó. Só isso aqui, gente. Olha que gracinha que ficou. Aqui, gente, nesse coraçãozinho, onde eu escrevi Home Sweet Home, eu queria passar com a minha caneta Posca branca ou com a minha caneta Posca preta. Mas eu tô procurando aqui e eu acho que a bonita da minha filha, acho que pegou minhas duas canetas, não sei onde tá, né? Enfim, deve ter utilizado, sabe como é que é a criança, né? Enfim, ela adora essas coisinhas, deve ter pego. E aí, o que que eu vou fazer, gente? Eu vou tentar fazer aqui com um pincelzinho, né? Que eu queria fazer de branco. Depois passar um fundinho preto para ficar bem marcadinho o nome, né? Home Street Home. Vamos ver o que dá. Tá bom? Que aqui é assim. Vou fazer as coisinhas com coração, sem medo, né? Que o mais importante é isso, é a vontade que a gente tem de fazer. Vamos lá, vamos ver o que que dá. Vai ficar lindo, porque eu quero fazer, né, fazendo com muito amor, com muito carinho, tenho certeza que vai ficar muito lindo. Vamos lá ver o que dá. Com um pincelzinho aqui, ó, bem fininho, ó. Um pincelzinho até de maquiagem, tá? Não tem numeração, não tem nada. Vamos lá. Vou escrever aqui com um pincelzinho e depois eu venho marcando com a caneta preta por cima, aquela mesma que eu utilizei para fazer os detalhes, né? Para ficar bem marcadinho esse home, sweet home. Legalzinho, né? Mas acredito eu que depois que eu fizer a marcação com a caneta, né? Com o marcadorzinho, vai ficar mais bonitinho. Mas é isso. Gente, quem tiver stencil, né? Dessa escrita aqui, porque tem muito stencil desse aqui para vender, eu achei até que eu tinha. Ou letrinha laser que caiba aqui também pode estar usando, tá? E eu não tô usando porque eu não tenho. Bom, e é isso, gente, ó,
não tá perfeito, mas enfim, né? Depois que eu passar a canetinha aqui, né? Essa caneta aqui, né? A pretinha, daí vai ficar bem melhor, vai ficar bem mais marcadinho. Vou esperar secar esse lado e venho passando do outro lado também. Ó, gente, pra vocês verem como ficou, ó. Ficou legal, não? Não gostei. E aqui eu já tô até lixando, vou repintar de novo esse coraçãozinho, lixar tudo de novo. E aí eu vou fazer só com o pretinho mesmo, tá bom? E é isso. É fazer, gente, se não gostar, qual o problema, né? A gente recomeça o trabalho. Bom, gente, aí no fim, ó, eu acabei não escrevendo, né, Home Street Home, que eu não consegui, né? Aí não ficou legal, não ficou legal. Daí eu fui, lixei, pintei de novo o coraçãozinho. Roque! Roque! Para! Fui, lixei de novo o coraçãozinho, né? Pintei de novo. E aí eu resolvi fazer o quê? Resolvi escrever outra coisa, né? Daí eu fiz com stencil, esse stencil aqui, ó. Tem bastante palavrinhas legais, ó. Gratidão, felicidade, família, fé, coragem, vida, Deus. E aí eu resolvi fazer um stencil aqui nesse coraçãozinho aqui, né? Aí desse lado aqui eu coloquei amor. E do outro lado aqui é o único coraçãozinho que vai ser diferente dos outros, né? Que são os dois lados iguais. Eu resolvi colocar aqui desse ladinho aqui, família, ó. Tá vendo aqui, ó? Deixar maiorzinho. Aí vou pôr família aqui. Aí vou utilizar aqui, ó. Para, Roque! Ó. E aí eu vou estar utilizando aqui, ó, a tinta preta, tá? E esse pincelzinho aqui, ó. Pincelzinho de bituar bem fininho que eu tenho aqui. Aí vamos lá, vou mostrar aqui esse lado pra você. Carrega a tinta, né? Dá uma limpadinha aqui pra tirar o excesso. Aí agora eu venho aqui. Aqui, gente, que bonitinho. Aí agora, gente, ó, com um pincelzinho aqui bem fininho, ó, aí eu venho fechando aqui. Aí aqui, gente, ó, eu fiz uns coraçõezinhos aqui, ó. Isso aqui é tintinha que garrou, tá vendo aqui? Esses coraçõezinhos pequenininhos. Aí é só isso aqui, gente, ó. Olha aqui, ó. De um lado, do outro. Aqui, ó. Aí vou colocar mais alguns. Mas é só isso, ó. Já deu um coraçãozinho. Bom, e é isso, gente. Agora eu vou envernizar e vou montar aqui o nosso coraçãozinho, os nossos corações em penca, tá? A nossa penca de corações coloridos. Bom, gente, aí ficou assim, ó. Depois de envernizado, olha só. Que gracinha. Nossa, eu adorei, gente. Né? E aqui, ó. Olha aqui como é que ficaram. Ai, gente, eu adorei. Ficou uma graça, ó. Aqui já tá tudo envernizado, sequinho, ó. E aí, eu já até coloquei aqui o fio de rami.
Coloquei o fio de rami, olha, com essas bolinhas de madeira aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? São essas aqui, ó. Eu comprei aqui na minha cidade, já tem um tempinho já. Ó, eu coloquei essas aqui, ó. Não sei o número delas, mas também, vocês podem estar colocando o tamanho que vocês quiserem, tá? Pequenininhas ou maiores, depende do gosto de vocês, ó. Tem outras cores também. Não lembro quanto eu paguei, tá? Mas esse pacotinho aqui, ó, eu comprei, paguei R$4, esse pacotinho aqui. Mas não me lembro, gente, se eu comprei na mesma loja, né? Se é a mesma quantidade, eu acho que não. Não lembro, tá? Mas não é muito caro, não. É nessa faixa mesmo de preço. R$4, R$6, depende, tá bom? Esse daqui também já tem um tempinho já que eu comprei. E aí, gente, vou mostrar pra vocês o que que eu fiz, ó. Esse aqui é o fio de rami, tá? Aí eu peguei aproximadamente, acho que uns 2 metros mais ou menos de fio de rami. Vou pegar aqui. Aqui, gente, ó. Peguei aqui, ó, aproximadamente, ó, uns 2,5 metros de fio de rami, tá? Depende, pode ser um pouco mais, um pouco menos, tá? Depende do que vocês querem estar colocando aqui no finalzinho, na hora do acabamento da penquinha de vocês, tá? E aí, ó, gente, ó, eu dou uma juntadinha aqui, junto no meio, né, fazendo 2 fios aqui, tá? Esses 2 metros, 2,5 metros de fio de rami, como eu falei, pode ser um pouco mais, um pouco menos. E aí, ó, como é que eu faço aqui, ó, tá vendo aqui? Eu dou aqui um primeiro nozinho, vou mostrar aqui pra vocês, ó. Vem aqui, dou uma juntada aqui. Venho e dou aqui um primeiro nozinho. Ó. Bem pertinho aqui do nosso coraçãozinho, ó. Pode ser um nozinho só, que já fica bonitinho, tá vendo aqui? Mas eu quis fazer com 2 nozinhos, pra ficar uma bolinha de nó maior, ó. Aí venho, dou mais um nozinho em cima do outro nozinho. Puxo. Pra dar um acabamentinho, ó. Ó, ficou assim. Aí eu venho com a primeira bolinha. Se precisar, gente, vocês podem estar colocando aqui uma fita crepe, alguma coisa, para poder passar mais fácil, tá? Mas eu também escolho as bolinhas, ó, que tem um furinho um pouco maior. Aí fica mais fácil de passar o fio de rami. Ó. Aqui, ó, o fio de rami, ele é durinho, ele é encerado, então não fica difícil de passar a bolinha, ó. Aí vem aqui, carrega a bolinha até lá no nosso nozinho, ó. Tá vendo aqui? Ó. Aí vem e dá mais 1 ou 2 nozinhos. Como eu fiz no primeiro, eu vou dar mais 2 nozinhos. Aqui, mais 1 nozinho. Aqui, aí eu venho com mais 1 bolinha. Se tiver dificuldade, vem e corta a pontinha. Passou, aí vem, carrega de novo a bolinha lá no meu nozinho, aqui, né? E agora eu venho e finalizo aqui com mais 1 nozinho. Aqui agora, eu fiz 1 nozinho só pra finalizar. E olha, gente, como é que ficou lindo.
Aí você pode estar vendendo, né, esses coraçõezinhos individualmente, tá? Vocês podem estar fazendo só coraçõezinhos com palavras, com letras, com nomes, tá bom? Fica legal também. Ou vocês podem estar fazendo como eu vou fazer aqui, que eu vou fazer uma penca de corações, ó. Aí a gente é só unir aqui, ó. Um pouquinho mais alto que o outro. Aí você pode estar colocando esse aqui ou lá embaixo, ou aqui em cima, vai de gosto, tá? E é isso aqui, gente, ó. Fica a nossa penquinha de coração. Olha aqui, gente, ó. Você deixa da altura que você quiser um coraçãozinho do outro. Eu acho que tá bom. Aí eu venho aqui, ó, com todos os sisaizinhos aqui, né? Com todos os ramezinhos aqui. E aí eu faço um nó com todos eles. Por isso que tem que ser bem grandão, né? O fio de rami que a gente coloca nos corações, ó. Pra acertar aqui, a gente vai puxando um fiozinho por fiozinho, ó. E aí, o nó vai se acertando aqui embaixo, ó. Ó, tá vendo aqui, ó? Tá meio solto. Aí, a gente vai puxando, ó. Aí, agora acertou. Olha só, gente. Que gracinha que ficou aqui a nossa penquinha de coração colorido. Aí aqui, gente, vocês podem estar dando acabamento aqui no final que vocês quiserem, tá? Podem deixar só assim no nozinho e fazer, tipo, um laço, alguma coisa assim, ó. Ó, só assim. Aí vem, dá um lacinho. Ó, aqui vocês usam pra pendurar. E aqui vem pra dar um acabamento. Põe só um nozinho assim, ó. Tá vendo aqui? Também fica legal. Mas isso vai do gosto de cada um, tá bom? Bom, gente, aqui, ó, acabei fazendo mais nozinhos, né? Depois aqui que eu finalizei, acabei colocando mais nozinhos. Deixei mais um, dois, três, mais quatro nozinhos. E aqui uma argolinha bem pequenininha, tá? Tá vendo aqui, ó? Ó, aqui, ó. Um buraquinho aqui bem pequenininho pra gente poder pendurar, tá? E aí, deixei o lacinho aqui em cima. Agora, ó, vou tirar o excesso aqui. Ó, como ficou bem melhor, gente, olha. Ó, que gracinha. Aí aqui, a gente, aí aqui, gente, agora é só a gente pendurar onde a gente quiser. Olha só que gracinha que ficou. E olha só, gente, que graça que ficou o nossos corações em pencas com casinhas. Eu adorei. E vocês gostaram? Comentem aqui embaixo se vocês gostaram também. Achei que ficou bem divertido, né? Essa penca de corações toda colorida, toda desenhada, né? E essas frases família, amor, pra mim tem muito significado. Eu acho que a casinha, no caso, né, ela representa o lar. E o lar, para mim, representa a família. Por isso que eu escrevi a família aqui em um dos corações. Na realidade, né, no comecinho do vídeo eu falei para vocês que eu queria escrever a frase lar doce lar, né, home sweet home. Mas não ficou legal. Não ficou legal, não gostei e eu mudei de ideia. E que legal, né? Que bom que eu mudei de ideia, porque eu achei que ficou bem mais legal assim. Bom, gente, é um projetinho bem legal, bem bacana, que vocês podem estar produzindo também e vender. Dá para alguém que vocês gostam, né? Colocar na casa de vocês para enfeitar, presentear um amigo. Mas enfim, é um projetinho que eu fiz questão de fazer para vocês, porque eu acho que é uma peça bem rendável.
Quem não gostaria de ter uma penca de corações assim, tão colorida e tão bonita? Essa vai para enfeitar a minha casa. Bom, gente, é isso. Espero de coração que vocês tenham gostado de mais esse projetinho aqui do canal. E se gostaram, gente, não esqueçam, tá? De curtir, comentar, compartilhar, porque isso ajuda o nosso canal a crescer cada vez mais. E estamos crescendo, viu, gente? Devagarinho, um pouquinho de cada vez, mas estamos crescendo. E isso eu agradeço a cada um de vocês. Mais uma vez, o nosso muito obrigado. Bom, e por hora, gente, a gente vai ficando por aqui mais uma vez e aguardamos vocês nos próximos vídeos. Beijo, gente! Tchau!